Olá, criança. Me siga. Ai, meu Deus. Esquiva. Ah! Quê? Corre. Oh! Outro giga. Ai, meu Deus do Ah, céu. Tem um não. espírito. Corre, Ah, corre, corre. tem um outro aqui do meu outro. Ah! Lone. Lone, olha só, só. Ai, Lone, foge! Ele tá. Lone, foge! Corre, corre. São dois giga! Sim. Vou Dani, morrer, vai. quebra. Tô tentando quebrar. Tu quebra a perna dos dois, morder eles, corre, que eu vou te garantir. Ai, meu Deus, carros estão passando aqui. Maldição. Nunca ouvi pessoa passando no Passou. jogo. O jogo. Do nada. Esses novos sistemas da ilha estão incríveis. Do nada, eu ia ficar com. Eu preciso ouvir isso. Foi tu? Não, foi outro. Não. Foi outro sub-rex ou impressão minha? Foi. É, não é o olho, ele tá muito perto. Meu medo é que se ele tiver com os pais, né? Ou a Luane ser seduzida por ele. Eu posso ter morrido na minha encarnação anterior, mas eu ainda sou a mãe dela. Eu tenho ciúmes, eu sou muito protetora. Quem é esse cara? Quem você faz Eu suas intenções com a minha filha? sou o pai. Quem é esse marginalzinho? Sou o pai protetor. O moleque vai pra casa, tipo, pra almoçar com a Lônia. Eu vou pegar a espingarda e colocar na mesa. Pá! Não, vai só ficar ali com uma cara de giga pra ele mesmo. Também, mas com a Uma cara espingarda. de giga, com a cara de giga. Só não é, de, não é do Juve, mas é. É, do Juve é. O Juve é como ele vai estar. O gigante de entrar na puberdade, tadinho. Mano, até tu no contra é mais rápida que eu andando. Loucura. Então. E, não, mas o giga mesmo, tratando ele, é muito rápido mesmo. Ele trota todo Sim, pomposinho sim. ali, toin, toin, toin. Ó, Lone, olha que pomposidade. Mano, parece que ele tá andando tipo a Pantera Cor-de-Rosa, Parece sabe saber aquela tô até andando pra musiquinha? cima, ó. Taran, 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 taran. Exatamente isso. Ele só Eles faz. adultos fazem isso também. E eu farejei. É, ele fareja Ah. aleatoriamente também, mesmo quando tá chovendo. Isso dá um cagaço, cada cagaço. Já falei pra ele parar, mas ele disse que é hábito. É tique. Tem que estar sempre cheirando. É a Tourette do dinossauro. Sim. O Giga cafunguento. Cafunguento. Cafunguento, aquele que cafunga muito. Tá amanhecendo? Uhum. Vou tirar as Sim. roupas. Ah, o ouro! Onde? Onde é que tá? Achou? Morreu. Boa. Parabéns! Só uma coisinha de nada. Só uma pulga. Eu até pulo, mano. Como que eu não vou ser uma pulga? É o dinossauro pulga agora. Sim, pulgasauro. Pulga raptor. Vai ser legal. Puta pulga. Puganossauro. Puganossauro Rex. Pulgano raptor. Pugano Tiranos. Pugano Titanos. Não, eu sou um raptor por enquanto. Imagina a pulga pré-histórica, Pugano Titanos. Seria um bom. Puganos. Do Megalopulga. tamanho. Pulga Titânica. Megalopulgas titanos. A pulga de dinossauro. Megalopulga. Eu literalmente achei o nome legal mesmo. Agora alguém tem que colocar em alguma coisa, mesmo que não tenha nada a ver. Mano, eu tô fazendo aquele glitch que a gente faz no patch, só que no DR eu vou mandar print pra vocês. Ah. Do bicho, da cara do bicho por dentro. Pera aí, o bicho do avesso. Oh não. O tamanho do ar. Dani invertendo as criaturas novamente. Vendo o Virei. interior delas. Virei o T-Rex do avesso. Mano, eu tô com a impressão que é meu rabo. Tô fazendo cosquinha nas canelinhas da Lone. Que nem o. Era psitacossauro, né? Ele tem umas peninhas, umas coisinhas Sim, esquisitas o na ponta do taco, rabo. é. Ele parece um tábua de tamanduá, agora que eu me toquei disso. Ancestral do tamanduá. Veja. O taco. Os tamanduás descendem de tacos. Quem não joga DS não vai entender nada. Condena a Lone agora. Sim. Sim, meu dinossauro é mais gordo. Não, ainda dá pra me ver. Agora Barulhas? parece que tá me cagando. Vou tentar. Nossa, ah, meu dinossauro tá morrendo de fome. Ah, meu Deus, só viu agora. Ah,
Sim, configurações, jogabilidade. Eu vou edit, ver se eu... static. Uhum. Vou tentar deslogar. Deixa eu ver... Vou achar um mato aqui pra deslogar, peraí. Pronto, agora eu sei que eu tô morrendo de fome. Eba. Tá, enquanto isso eu vou tentar ajudar a Lone que é comigo. A Lone? Uhum. É, ué, ela tá com fome. Tá. Sim, ele vai ceder uma perna dele pra mim. Você que tá falando com ela, deu pra tentar... É. Deixa eu deslogar. Ai, velho! Ai, que susto! Calma, é só um bot. Deixa eu matar. É que ele é maior que eu. Eu já achei que tinha matado. Pronto, matei. Morra! E o bichinho caiu violentamente. Eu matei ele. Ai, susto. Deslogar. Soluços. Sim. Oh, não. Eu tenho toda hora, não sei se você lembra, Lani. Sim, sim. Eles voltaram. Eles sempre estão ali. Carnotauro. Carnotauro. Vem aqui perto, vem comer o... Um carno adulto. Sim. Isso foi tu correndo, Lone? Sim. Sim, fui eu. Eu tô aprendendo a usar o boost. Tá, deixa eu ver se eu compro essa jossa agora. Esse trem. Esse trem negociado aí. Já que mostra a hora também no site. É, você vai no insert. Já volto, tá? Ah. Ok, até mais, velho. É, fui. Você ainda não aceitou a palavra do Tamandó. Se fosse você, correria. Não, meio difícil ficar tão rápido com o Giga também. Carno. Oi, eu sou o Goku. Ele tá mandando amizade. Como é que manda amizade de volta? Dois. Tá mandando amizade, mas tava com vontade de comer ele, sinceramente, mas... Se ele ameaçasse, eu... Pelo menos a gente não tá com rixa com o Carnotauro, tá com rixa com o Gigas e o Spino. Sim. Eu odeio minha própria espécie. Vamos caçar coisa ali pra baixo mesmo. Pode dar então, perto do ponto. Caçar galinha no aviário. Sim. Vem, tenta morder. Errou. Ah, acertou. Meu Deus. Nossa. Acertei com delay. Sim, olha a sangue. Nossa! Uma sujeira que eu fiz. Sim. Olha o que você fez. Daí veio da minha canela. A Dani vai voltar falando, olha a sujeira que você fez. Tipo, eu que tô errado, eu que tive uma hemorragia externa, tô errado na situação. Sujou toda a grama. Sim. Meu Deus, você sujou toda a grama do quintal, você é um inútil. E o cara, eu lá, com as tripas saindo pra fora, tudo cheio de hemorragia externa, sangrando, morrendo. Ilheiro. Sim. Aquele que ilha. Ilhar, ato de jogar a ilha. A ilha. The Island. Quem mora na ilha é ilhaneiro. Ilhador. Ilhanense. Ilhador. Ilhador. Morador da ilha. Ah, vai pegar esse bot aí? Vamos. Machuque ele. Mordei ele impiedosamente. Parabéns. Morreu. Deve dar medo o Giga a longa distância olhando assim, ó. Sim, realmente. Principalmente sabendo que eu corro menos. E nunca vou correr tanto. É. Tu tá com fome? Eu tô ainda eu com matei um aqui. 70%. Ah, tá. Come ele todo aí. Vou tentar ajudar um broadcast. Dá um zoom muito épico em mim com algum fundo muito... Algum sei, com edição incrível. E eu vou dar o rosnado mais agressivo do mundo. Aí essa é a hora que tu edita e coloca um som mais idiota possível. Aqueles malditos que mataram a Dani e me perseguiram, quase te perseguiram também. Então foram tirar uma soneca na hora dessa. Eu espero que eles sonhem com um macaco muito agressivo mordendo a orelha deles. Eu achei que tu ia falar tipo, um giga gigantesco perseguindo eles, não. Um macaco mordendo a orelha. Sim. Mas tem algo mais assustador que isso? Se você negar, você tá basicamente implorando pra um macaco morder sua orelha. Macaco brutal e feroz, como um mico-leão dourado. Um mico-leão dourado, brutal e feroz. Sim. Com as presas gigantescas, as garras expostas. Meio difícil eles colocarem, sei lá, uma skin preta com detalhe roxo. Não, mas pior que ela é preta com detalhe roxo. Agora sim, eu tô mais eu mesmo. E agora, onde é que a gente vai? Tava pensando da gente... o server tá mais vazio, não sei. A gente pode ir pra uma área mais movimentada, entre aspas. Uma área mais conhecida, no caso.
Por quê? Pra gente morrer de novo? Pra eu morrer de novo? Agora é o bicho que eu comprei, inclusive. Bichinho caro. Vamos pras quedas? Não é onde o Ick se matou? Não, não. O Ick se matou. Lá é o local retal do Dante. Vamos, Lone, vamos brincar de novo. Tenta me acertar. Ah, meu Deus, brincar. Uhum, é brincadeira. Vamos. Vou tentar tomar cuidado pra não sujar a grama. Sujar a grama. Suja. Bem, tenta. Ó, ó, ó. Conseguiu, é, só não consegui desviar não. Ó, vou ficar nas pedras, vou sujar as pedras, não a grama. Aí, ó. Pronto. A gente pode dar uma passadinha na viária, acho que é uma boa. Radiação. Ah. Azarara. Adoro. Ah, tem radiação lá. É. Mas tipo, não mata, né? Então, a gente vai virar um Godzilla, tá? Peraí. O hiperendocrin. É, tem gente que achava que os hiperendocrin eram os bichos que ficavam muito tempo lá, recebendo radiação. Já ouviu falar deles, Lani? Não. É, tem gente que associa com Hippo, Hippo Rex, Hippo Giga, Hypo, sei lá. Tem todo sentido, tem o contrário de Hiper, Hippo, mas é uns bichos loucos, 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 é basicamente um T-Rex monstro, um Giga monstro, um Espino monstro, tem um cara também. Neuro, tem tal. É, tem aqueles Neuro também, né? Neuro, tem o Lava, um negócio Magna. Magna, isso. Magna, Magna, Magna. Magna. Faz sentido. Pô, eu sei que a Dani não vai me atacar, não vai me matar nem nada, mas eu vejo um Rex correndo na minha direção. Sim, instintivamente pula pro lado. Eu instintivamente começo a me afastar do PC, eu só fico tipo, não. Do não PC? Chega. Não, o Super Rex tudo bem. Desliga o PC. Você vai passar do PC. Vai deixar o dinossauro. Um soco na tela do PC aqui. Você cai de uma pedra de 2 metros de altura e você morre. No quest, tu cai numa de 30, talvez você sobreviva. Você cai de uma de 30 e já vai. É, sai com a pedra, vai marcar o território. De... Caça 3 Elk. E ainda sobra 50% de HP. Ninguém solta a mão de ninguém. A mãozinha. Calda. O braço é a mãozinha. Nem alcança. Nem alcança. Os T-Rex. Toda a mãozinha. Dois T-Rex abraçando, que coisa linda. Sim, mas eles só agora dois T-Rex. Eu tenho uma camiseta, mano. Uma camiseta branca e tem dois dinossaurinhos verdes. Tipo os namoradinhos, sabe? Um dinossaurinho e uma dinossaurinha. Mas é que a dinossaurinha é bem aquela coisa genérica que ela tem um topinho na cabeça. Enfim. Sim, sim. É um casalzinho de dinossaurinho verde, de T-Rex verde. E ela tá dizendo, hug me, me abraça. E ele, estou tentando. I try. Me abraça, estou tentando. I try. É, isso quando não é outros memes, mas... É... Eu lembrei do T-Rex na privada. Eu não fui preso. Até agora. Até agora. Até agora não me Nossa, pegaram. Você é a pessoa mais errada do mundo, tipo, eu cometi muito. Pois é, né? Como se eu, né? Não me pegaram até agora. Não, eu, se eu fosse toda recebida e falasse assim, ai, é que eu roubei toda a beleza do mundo. Não, não vou perder a piada. Perco a humildade, não perco a piada. Tá saindo fumaça da água. Parabéns. Por que eu falei parabéns? Parabéns, água. Você está pegando fogo. Ô, mano, por que nos trouxe pra cá? Pra gente cair? A gente vai pro viagem. Tem que ser o cabrito. Não dá pra fazer cabritagem aqui. Dá sim. Lônia, como tá tua fome? Tá, eu acho que tá em 60. Não, é, pode tá ser de 51. Vocês. O que foi que você tá rindo, Lônia? Hã? Olha, tu me deixou o que eu falei? Tá, parei. Não, eu não tava rindo. Tava assim. T-Rex, bicho mais cansado. Eu achei que era só um giga. Aquilo foi muito... Sabe, eu não tava preparada. Foi sacanagem. 2 gigas em uma moto. E o Tiranos era penado. Penado, parece uma alma penada. Falando Tiranos. Assim. E o Tiranos. É sério, eles concluíram que o Tiranos ali era veneno? É, eu acho que sim, eu acho que ele foi encontrado com uma coisa fácil. Ele viveu uma pessoa, então. Ele viveu uma discussão de tipo, a pressão animal muito grande, assim como um elefante. Mas eu tô falando do Rex, sim. O Rex, eu acho que ele, perspectiva, assim, eu não tenho certeza que isso foi, né? Eu não sou especialista, mas eu tenho as pessoas que o rolo também acha, as pessoas que também entendem. Eu acho que ele prendeu uma coisinha, mas sabe bem rima, sabe? Quando você faz uma coisinha também, sabe bem rima, bem certo. Conclusão, T-Rex era calvo. Anos de estudo pra chegar a essa conclusão. Isso é tudo pra gente, na real, porque a gente, o ser humano, ele tem, quase não tem pelo, tipo, corporal, mas ele tem um pouquinho, assim. Parente, Tony Ramos, não preciso, não é um bom exemplo disso. O Totó. Totó, eu vou fazer comida. Não, de boa, vai lá, o server tá vazio agora. É, pelo menos bem mais que antes. Com os bots. 23 aí. Players. É bem mais que aquela vez ainda, mas... É. Eu já vou crescer daqui a pouco também. É, eu preciso me nutrir. Mas tá fazendo ao mesmo tempo. Que sincronia. Ah, as animações estão quase igual, mano. agora, mas muda um pouquinho, muda um pouquinho. Tem mais de um lava aqui. Eu preciso muito deles. Olha a lua, a lua cheia lá. Ela tá sempre cheia, mas é muito bonito. Tô travado ali.
É. A lua cheia pra sempre. E vocês não podem se livrar disso. Parece uma maldição, assim. A lua estará sempre cheia. Até derrotarem o Donde. Até derrotarem. Um mestre do mal, um vilão do mal. Mestre. Sim, até se unirem e acabarem com o servidor do Discord dele.